Olá, seja bem-vindo a esse vídeo. Eu sou o Gustavo Alonso e no vídeo de hoje eu venho trazer um unboxing e primeiras impressões desse carinha aqui. Você já deve estar reconhecendo aí, porém não é o mesmo fone. A gente já tem um unboxing e primeiras impressões do fone dessa mesma marca, mesmo modelo, porém não é Bluetooth, tá bom? O unboxing que a gente fez é sobre o fone com fio, tá? Dessa vez eu trago para vocês o Tune 500 Bluetooth, tá bom? Como vocês podem ver, essa é a versão Bluetooth. Aqui atrás algumas especificações aí da caixa. Tudo vem em inglês, tá? E ele promete aí uma duração de até 16 horas aí em reprodução contínua de música, tá bom? Aqui os detalhes da caixa, basicamente é isso. Versão Bluetooth e versão Bluetooth, tá bom? Agora vamos tirar essa belezinha aqui da caixa para eu mostrar os detalhes aqui para vocês. Então, beleza, retirado aqui da caixa, ele vem com um pequeno cabo micro USB, tá bom? Como vocês podem ver, é uma ponta USB e a outra ponta micro USB, beleza? Para estar fazendo o carregamento aqui desse fone. Aqui na caixa ele vem, vamos remover o plástico de proteção. E aqui está o tão esperado fone JBL Tune 500 Bluetooth, tá bom? Como vocês podem ver, o acabamento dele é bem perfeito, preenche bem aí o ouvido, tá? Aqui a parte da frente dele, aqui nós temos o controle de volume mais, volume menos e esse controle no meio para pausar e temos aqui o liga e desliga desse fone, tá bom? Eu vou ligar ele aqui rapidamente para a gente fazer um teste. E aqui junto também vem o pequeno manual de instruções aqui da JBL, tá bom? Vou deixar o manual de lado também. E vamos conectar esse fone aqui no nosso celular para eu mostrar para vocês como que é o processo para conectar esse aparelho no nosso celular, tá bom? Depois de segurado apertado aqui o botão de liga e desliga, ele vai ficar dessa forma aqui, ele vai ficar aceso assim, tá? E piscando, pronto para fazer o pareamento aí com o nosso dispositivo, tá bom? Esse foco automático tá um lixo, hein? Aqui no nosso dispositivo, a gente vai acessar aqui a aba Bluetooth. E aqui, como vocês podem ver, nessa primeira opção, HD Tune 500 BT, tá bom? Basta clicar sobre ele e automaticamente a luz que estava piscando fica agora com um azul contínuo, mostrando pra gente que o fone está conectado aí via Bluetooth, tá bom? Aqui no seu smartphone basta você acessar qualquer aplicativo de música e está reproduzindo qualquer música que você desejar, tá bom? Acabei de reproduzir uma música aqui e o fone é perfeito, preenche muito bem. É a mesma qualidade aí do fone anterior, do unboxing que a gente fez do fone com fio, tá bom? Única coisa é que esse aqui é sem fio e um detalhe importante para a gente estar fazendo o carregamento dele, a entrada é aqui atrás, como vocês podem ver, a entrada micro USB aqui para a gente estar fazendo o carregamento, tá bom? Feito o carregamento, pronto, você tem aí até 16 horas de uso com esse maravilhoso fone aqui da JBL, tá bom? Então é isso, esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ative o sininho de notificação e se você gostou desse fone, eu vou deixar o link para compra aí embaixo na descrição do vídeo com a melhor oferta para você adquirir esse excelente fone da JBL, tá bom? Então é isso, esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ative o sininho de notificação e compartilhe muito esse vídeo para o máximo de pessoas que você puder. Eu sou o Gustavo Alonso, fico por aqui mais esse vídeo, um abraço para você, até a próxima, falou, fui!